já não venho aqui há uns aninhos e todas as vezes que eu entro numa sala onde eu vejo caras novas, eu gosto de me apresentar, dar um pouco da minha vida. Posso falar um pouco sobre a minha vida com vocês? Yes, alright, alright. Meus amigos, como eu já disse, eu não estive no Canadá, mas os meus pais são açorianos e eu adoro dizer que sou filho de pais açorianos e tenho as minhas raízes açorianas. O meu pai, muitas vezes conhecem o meu pai já faleceu, o António Tabico, quando veio para o Canadá, ele veio sozinho, ele foi para Toronto, embarcou para Toronto, quis ficar lá um bocadinho para ver se gostava dessa terra, antes de fazer uma chamada de visitar a minha mãe. Ele gostou da terra, depois chamou a minha mãe, e ele queria que ela ficasse contente, impressionada com essa terra. E então, minha mãe quando chegou ao aeroporto, meu pai tinha um carro muito comprido, um limousine. E minha mãe veio aqui e disse, credo, que carro grande é esse? Meu pai, querido, isso no Canadá, tudo grande. Eles vão-se embora pela Highway abaixo, a 401, que é uma estrada que nunca acaba. Não é como as estradas nas capelas em Santo Antônio naquele tempo. E a minha mãe disse, credo, que estrada de grande é essa, tão comprida? Oh, querido, isso no Canadá, tudo grande. Eles vão-se embora, eles chegam, o meu pai tinha um apartamentozinho na Augusta, que era uma área em Toronto onde todos os portugueses iam. E meu pai tinha o apartamento todo limpinho, que eu não queria que a minha mãe fizesse alguma crítica. E em cima da mesa da cozinha tinha uma cesta com laranjas gradas, bananas grandes, não é como aquelas bananas miudinhas de São Miguel, que é só para a cova de um dente. E minha mãe, credo, que fruta de grada é essa? Oh, mulher, já te disse, isso do Canadá é tudo grão. Pronto. Minha mãe vai se deitar, vai para a cama. Meu pai, antes de ir para a cama, vai se lavar. Ele sai de banheiro, nosso senhor, faz tudo peladinho. Ele entra para o quarto de cama e a minha mãe tem uma cara muito triste. E ele, oh, querido, o que é que se passa? Vira-se a minha mãe ou meu pai. Oh, António, que pena tu não seres canadiano. Eu já não tenho esse defeito, eu nasci em Canadá. Os chupados ainda estão aí? I'm sorry, chupados. Amanhã, antes de embarcar, eu vou para a igreja, vou rezar, das Pai Nosso, Deus Ave Maria. Meus amigos, como já virem, eu não sei contar anedotas, eu só sei contar histórias da minha vida. Mas as minhas histórias, eu sou micabança, as minhas histórias estão um bocadinho malagata. Posso contar mais uma história que me aconteceu há pouco tempo? Ah, ok, ok, ok. Isso é para descansar e depois a gente vai com a dança e isso nunca mais acaba. É há duas semanas atrás, eu cantei na festa das amigas em Toronto, uma festa com 1.200 mulheres. Ana Stoff-se com o Solano. Também eu. E os maridos estão-se com o sofão de casa a pintar o viol também sem elas. E nessa festa, havia uma... Havia um casal amigo. Esse casal, os maridos ficaram em casa e as duas mulheres foram para a festa das amigas. Elas, pronto, na cabalhada, toda a dançar, toda a noite, a beber, coitadas, elas no fim da noite não podiam conduzir. Já estão meio grossas. Então começaram a andar a pé para casa. Elas estão andando a pé para casa e viram-se uma para a outra. Ei, querida, estou tão apertada. É preciso fazer xixi, não sei como é que vai ser. E a outra, não te preocupes. A gente aqui é bocadinho. Está no cemitério. A gente sabe o quê? Que a gente faz a nossa necessidade. Ok, boa ideia, boa ideia. Elas, pronto. Sabe o gate. Vão para o cemitério. A primeira abaixa-se. Tira as cuecas. Faz o seu xixi. E esquece-se das cuecas. A outra, mesma coisa. Abaixa. Tira as cuecas, faz xixi e ao escuro está à procura de uma fita. Ela apanha uma fita para se limpar, a fita fica no rolo. Elas vão para casa. No dia a seguir, os dois maridos vão ao jogo da bola e viram-se um para o outro. Eu, se as coisas em casa não está bom, eu venho divorciar da minha mulher. Não queres ver cada onde? É dois de manhã, às 5 horas da manhã, chegou a casa, estava bêbada. E não tinha as cuecas. É, homem, isso não é nada. A minha chegou às 6 horas da manhã, não tinha cuecas e tinha uma fita colada no cu que dizia António Mariano Jacinto, jamais esquecerei.
Não se aprende nada com esse rapaz aqui em cima. Vamos lançar um bocadinho? Ok, essa primeira canção eu quero dedicar a todos os casais. Mas antes disso, meus amigos, olha, só quero dizer uma coisa. Eu quero ouvir os vossos aplausos para o nosso amigo João Pimentel, que faz sempre um bom trabalho. E quero dizer uma coisa. O João é um grande amigo meu, mas o João é muito bem aplaudido e muito bem respeitado em Ontário. Todas as vezes que eu vou a alguma festa, toda a gente fala sempre bem do João. Portanto, ele é verdadeiramente o embaixador da vossa comunidade portuguesa aqui em Winnipeg. Good job, buddy! All right! Vamos dançar e cantar um bocadinho. Aqui vai para os casais. Por favor, vamos falhar.
da cama a trabalhar o perigo. Ai, minha mãe, para me casar, ofereço-me uma tigela. Ai, minha mãe, para me casar, ofereço-me uma tigela. Depois que eu vim a casar-me, vai aos Açores, vai a Portugal, até hoje, agora.
E os beijos que eu dava,
com muito mais favor. De duas chocoladas, tu dizes com amor. Thank you.
aqui de Winnipeg. A Nádia está a ouvir ser 10 vezes, se alguém quiser levar uma abraço minha para casa. A minha madrinha está a vender de ser 10. A próxima canção. Está todo tempo querendo te ver, porque já não sabe ficar sem você. E no meio da noite te chama a dizer que te ama. Me ama, mas só sei que ela maltrata com o coração de um homem.